Fala galera, Utsukar, hoje estamos aqui com essa dica, super dica aqui da Utsukar. Estamos aqui com esse Celta que chegou ontem no prego aqui. Eu já identifiquei que não está vindo combustível aqui nos bicos. Dá a partir daí logo, por favor. E aí? Tá bom. Eu já identifiquei que não está vindo corrente aqui nesses bicos. Corrente não, não está vindo combustível. Já verifiquei que não tá vindo corrente para a bomba de combustível. Vai lá, por favor, dá mais um toque na partida. Veja aí, não acende a luz. Agora eu vou identificar o defeito para você e mostrar para você. Só um minuto, vamos lá. Estamos aqui verificando os fusíveis. Na verdade, eu já identifiquei todos os fusíveis, não é? Agora eu tô indo para os relé. Os relé, bloqueador, essas coisas, né? Vamos lá. Esse aqui é o relé. Vou verificar aqui a amperagem dele e botar outro para ver. Vamos lá, vou botar esse aqui. Fiz uma limpezazinha, vou botar esse aqui só para fazer o teste. Se pegar, eu boto, compro novo e boto no canto. Agora vamos fazer um teste aqui, ver se tá vindo corrente. Vai lá. Olá, meu filho. Tá bom. Beleza. Basta a gente conectar isso aqui. Conectou. Conecta isso aqui. Agora vamos enxugar essa gasolina que jogou aqui e vamos funcionar o carro. Pronto, galera. Joguei um pouco de água aqui. Vai, Ló, dá partida, Ló. Aí, o carro aí funcionando aí. Então, o defeito aí tá só no relé de combustível. A gente vai substituir o relé e resolver o problema do cliente. Fica a dica da Utsukar GNV. Espero contar com a sua inscrição e seu like. A gente se vê no próximo vídeo. Fui!